E pro meu primeiro vídeo. E pro meu primeiro vídeo. E pro meu correspondem a frações do denominador 100, ou frações equivalentes a elas. Por exemplo, 70% de desconto de um produto que, na verdade, custa R$ 70. Isso é o mesmo que R$ 70 de desconto. Então, o produto passa a custar R$ 30. Promoção, promoção, 50% de desconto em todos os cadernos, Dia das Crianças, só hoje e amanhã. Interessante, vou levar esses três cadernos. Ei, você poderia me dizer quanto é que seriam esses três cadernos? Bom, os três são... 70. No total daria 45, mais o desconto de 50%... Não, tá errado. 50% de 45 seria 22,50, que seria metade. Ah, desculpa, foi engano meu. Ei, você me parece familiar. Saber bem os conteúdos estudados. Não, tá errado.